fazer é bom, difícil é arrumar. E a gente quer ver como a gente vai fazer pra tirar aquela marca ali da parede. Oi, galera! Tudo bom com vocês, gente? No vídeo de hoje vai ser mais uma das pegadinhas que a gente vai fazer com a mamãe, não é não, Yasmin? É verdade. E hoje é claro que eu me uni com a minha prima, né? Porque eu não posso fazer isso sozinha. E além de me unir com a minha prima de novo, eu me uni com o meu amiguinho Matheus TV. O link do canal dele vai estar aparecendo aqui nos cards e também vai estar na descrição pra vocês conferirem. Eu e ele estamos fazendo uma collab, galera. Vocês sabem o que é uma collab, né? Vão ser 2 vídeos iguais. Eu vou fazer aqui no meu canal e ele vai fazer lá no canal dele. Então vocês vão lá conferir a reação da mamãe dele, né, Yasmin? É verdade, tá muito show também. Então deixa o seu like aqui embaixo, se inscreve no canal, me segue nas minhas redes sociais E ative o sininho. Olha que linda! Já tô linda. Bom, gente, ela já até se acostumou aqui no canal. Se eu for embora um dia, ela pode me substituir. Já posso, hein? Então, galera, vai ser o seguinte. A minha mãe tá lá embaixo na minha tia fazendo a unha e o cabelo, porque amanhã a gente vai ter um evento. Mas ela já deixou tudo aqui na sala preparado, porque ela acha que eu e Yasmin vamos fazer um vídeo normal de slime. Mas vai ser bem mais que isso. Então confere o vídeo aí. Então, pessoal, agora, como eu falei pra vocês, a minha mãe tá lá embaixo. Ela acha que a gente vai estar gravando vídeo de slime lá na sala. Então acompanha aí pra vocês verem o que a gente vai aprontar com ela. Primeiro, nós vamos fazer a base da nossa slime. E eu e Yasmin resolvemos usar essas colas aqui, transparentes, que não são tão transparentes, né, galera? Porque são com a fórmula antiga. Mas a nova já tá bem clear mesmo. Então vamos lá. Fazer nossa base, que a gente não tem tempo a perder. Daqui a pouco a mamãe tá batendo na nossa porta. Aí quando a gente chegar lá na sala, nós vamos dividir em partes e colorir pra fazer a nossa brincadeirinha com a mamãe, nossa pegadinha. Na pegada. A minha já tá começando a pegar a liga, ainda bem. Galera, já estamos terminando de ativar as nossas slimes. E quando a gente terminar de ativar, a gente vai lá pra sala pra colorir elas, pra aprontar. Porque eu não vou falar pra vocês o que a gente vai fazer. Mas eu tô ansiosa mesmo pra saber qual vai ser a reação da mamãe do Matheus. Porque eu acho que a minha mãe vai enlouquecer, né? Se ela já não enlouqueceu nos outros vídeos, esse aqui ela vai ficar malucona. A Yasmin tá aqui passando por maus bocados. Mas eu também tô, né? O que eu tô falando? Eu não sei nem o que eu tô fazendo. Oi, galera! Então, a gente já fez as nossas slimes aqui, já dividimos tudo em pedacinhos. E agora nós vamos colorir elas pra fazer a nossa arte. Yasmin, você acha legal a gente já falar pro pessoal o que a gente vai aprontar com a mamãe? Bom, galera, vou falar aqui pra vocês. A gente tava com ideia de jogar slime na parede. Estamos muito em dúvida. Eu não sei ainda em qual parede vamos jogar. Mas Eu quero jogar ali na verde. Eu acho que não, porque vai ser difícil de tirar. Eu tô com a ideia de jogar nessa parede aqui de pedras. O que vocês acham, gente? Eu acho que vai ser melhor aqui, vai ser melhor pra tirar também, que a gente vai jogar vinagre e vai dar pra sair e jogar água também. A melhor coisa dessa pegadinha vai ser a reação das mamães. Nossa, tô muito, realmente, eu estou muito... Então, galera, eu estou muito curiosa pra saber como é que vai ser a reação da minha tia. E lembrando também, eu estou curiosa pra saber a reação da mãe do Matheus. Não esqueçam, galera, de ir lá no canal dele, visitar e saber como que ela reagiu também. Então vamos começar, galera. A gente vai jogar agora as tintas nas slimes, já separamos aqui. E vamos com a gente. Eu vou usar verde e azul, aí eu vou misturar. Aí umas eu vou usar verde, outras eu vou usar azul, aí depois eu vou misturar. Vamos mais Uma misturada pra gente começar a nossa arte ataque. E dessa vez vai ser realmente arte ataque, né? É verdade. E vamos lá. Tem uns que a gente misturou as cores, que vai ficar uma cor super legal. Rosa e verde, qual cor fica? Bota aí nos comentários o que vocês acham. Gente, vai falando misturinha de cores também, tá? Eu acho que rosa vai predominar aqui. Agora, eu sei que eu vou ter que arroz, acho que vai ficar, porque vai passar pra agora. Gente, vamos colocar um pouquinho da nossa mão rosa lá na parede para ajudar a tirar a nossa mão, né?
os olhos, né, como vocês estão podendo ver, pra gente ver se grudava. Aí a gente teve que ir lá, juntar pra grudar. Então a gente resolveu fazer isso aqui. O que houve? Tá com a deve? Então, galera, agora que a gente já botou cola em tudo, a maioria não ficou tão boa, mas a gente vai tentar, né? Vamos lá. Vamos começar a tacar. E aqui já tá, né? Acho que a gente tacou e vamos ver, né, gente? Arrasou. Eu vou lá em cima. Vou. Arrasou de novo. Parece uma lei, mano. Gente, agora essa vai dar um pouco aqui. Essa daqui que joga aqui, ó. Joga mais. E vamos jogar nessa aqui também. Uma pedação também. Gente, a gente tá esticando, né? Pra fazer um efeito. Bem, não. Vamos mais lixo. Yasmin, que tal agora a gente jogar na parede verde? Eu acho que a parede verde não. Vai manchar, sei lá. Acho que essa daqui é melhor. Vamos jogar essa daqui, vem. Gente, não tá indo. Tá bem no dela. É. Não vem não. Ele tá colando. Ah, Pelo menos isso vai, né? Pelo menos assim. bem top. Aquela parede, essa aqui ficou muito feia, não era mais fácil botar tudo ali? Isso aqui não tá cortando direito. Gente, olha só isso aqui na parede. Esse efeito escorrendo deixou tipo um negócio de arte. Eu acho que a minha mãe vai gostar, né? Porque ela ama arte. Então, Yasmin, onde a gente bota esse último pedaço aqui pra fazer as Ah, ondas? escolhe aí um pedaço. Fica ao seu critério. Fica ao meu critério. É, olha só. Então, vou aqui. Sabe o que dá pra fazer? Um N. Vou fazer um N de Nina. N de Nina. Então tá perfeito. Coisa mais linda do mundo. N. Ó, tá tão lindo que já tá até se desfazendo. Tá parecendo um cocôzinho. Esse negócio aqui tá parecendo uma boneca. Tô inventando até desenho, gente. Dá pra gente fazer tipo quando você senta e fica... Ah, fechei. Oi, Oi, gente. tudo bem, baby? Gente, que é isso? Eu saí só pra fazer um cabelo e uma unha, que eu volto, a casa tá toda igual pintura de museu. Isso aqui é arte, mãe. Arte de Bonito. quê? Eu e Yasmin, a gente até registrou algumas artes rupestres aqui com a nossa mão. Gente, olha isso aqui. Tá Aqui atrás escorrendo. também, ó. Aqui, ó. Essa aqui é uma arte mais contemporânea, que tem menos elementos. Gente, tá E a escorrendo gente- tudo. Isso vai Nossa, sair da tem que parede. A gente procurou usar cores mais bonitas. Olha, isso vai sair da parede. Olha aqui. Olha isso aí, tudo sujo. Isso vai sair da parede. Ai, olha, tá grudando em mim. Ai, meu Deus. Virou parte da arte. Gente, não, agora é sério. Agora vocês brincaram demais comigo. Olha isso. Olha aqui, não tem como, Mas, gente. vendo? Tá bonito? Tá bonito. Bonito o que é isso aqui? O negócio tá escorrendo até no chão. Isso é arte. Você tem que captar, mas você tem que vocês só olhar. faltam jogar slime no teto. Tem que sentir. Oi, Ah, da a gente próxima vez a gente podia. tenta. Na próxima vez a gente faz. Gente, tá horrível. Olha isso aqui, tá caindo tudo, tá sujando tudo Tá a parede. bonito. Olha, Para, por que você você tá fez dando isso? nossa arte. Aonde vocês viram isso, gente? Não, a gente inventou. A gente veio da nossa mente. Inventou como assim? Vocês... A gente tava aqui fazendo, aí a gente olhou E a assim. gente começou como a a gente gente podia gravar um fazer? vídeo normal da Mas a slime? gente inventou outra coisa. Por que que vocês... Gente, É vai semana manchar... de Dia das Mães, hoje é uma homenagem. É o seu Olha, nenhuma mãe vai presente. ter. Nenhuma mãe. Olha só que É uma, peculiaridade. coisa, é uma peculiaridade sua. Dia das Mães, exclusividade sua. só Vitória, sua. você vai ficar de castigo o resto da tua vida. Você já fez slime na minha cama, slime no sofá. Você já, agora, slime na parede. O que é isso? Vai virar moda fazer slime? Você quer ficar sem slime nenhuma, né? Porque eu vou jogar tudo no lixo. Eu só decido a fazer minha unha e fazer meu cabelo. Amanhã eu não sei nem se eu vou pra evento nenhum com você. Isso é um absurdo. Isso não se faz.
Tô toda suja de slime, parece que eu tava aí fazendo slime junto com vocês. Olha isso aqui, tá escorrendo pra embaixo, tá manchando a minha parede toda. Não sai com Eu não vinagre? sei se sai, eu não sei. Vocês viram onde que sai com slime, A isso gente aqui, também que não sai com sabe. vinagre, Vamos sai descobrir com todo não sei o mundo quê. junto. Vocês vão tirar isso tudo da minha parede, eu não quero nem mais olhar. Olha Você aqui. vai ajudar? Gente, a minha parede de pedra, gente, olha. Gente, vocês vão ver uma coisa. Vocês me aguardem, Hermine, vou te proibir de vir aqui em casa, hein? Assim. Toda vez que você vem aqui é isso, Hermine. Cada hora é uma graça. Você com a Vitória, não tem como mais. Não quero nem mais saber. Vou até lavar minha mão. Martinha, tá bonito, não tá? Tá horrível, tá ridículo. Tá Não é da tua lindo! casa. Se fosse da tua casa, você botava a parede Aqui, mãe, eu ridícula. fiz até um Minha mãe pra arrancaria a representar. parede e jogava em cima. Faz no teu quarto. Pra sim. representar. Tá Pra horrível, representar a ridículo. letra inicial do seu apelido, Eu Nina. não Só quero que o saber meu de nada, é. filho nenhum. Quero sair limpo. Vocês vão dar o jeito de vocês. Eu não quero nem Eu saber. registrei você aqui, você tem que me agradecer, porque isso aqui vai ser uma arte de sucesso. Gente, Eu vou ser muito Ai, feliz nossa, porque não eu com a minha vou- arte. Então, pessoal, foi esse o vídeo. Eu espero de coração que vocês tenham gostado, porque a mamãe não gostou nada, né, mamãe? É, não gostei, gente. Não façam isso com a mãe de vocês. Olha pra essa parede. Eu não sei nem se isso vai sair. Não quero nem ver. O link do vídeo do Matheus vai estar aqui na descrição pra vocês. Gente! Bem feito. Não! Agora tá O vídeo tudo do certo. Matheus vai estar aqui na descrição pra vocês assistirem. Vão lá, também. comenta Ele e fala fez que a veio. mesma pegadinha com a mãe dele. Então vamos ver no que deu, né, gente? Então, valeu. Beijo e tchau. Tchau. Tchau! E aí, galera, agora que a gente fez a bosta, a gente tá cumprindo com as consequências. Fazer é bom, difícil é arrumar. E a gente quer ver como a gente vai fazer pra tirar aquela marca ali da parede. Gente,